Excelentíssima senhora presidente, vereadores, vereadora, pessoal que nos escuta através da São Bento FM, Espírito Santo FM, internautas, que nos assiste através da TV Câmara, TV Diário de São Bento, pessoal aqui presente, graças a Deus estamos voltando ao plenário. Está passando a pandemia, ainda tem a pandemia. Deixa eu sair um pouquinho, pedir para... Quero que a... presidente, ô presidente, quero que a Vossa Excelência pare o meu tempo para limpar aqui onde o vereador molhou o piso. A gente gostaria de dar um voto de aplauso a todos os agentes de saúde, pela passagem do seu dia, agentes de saúde esses que passam nas casas do povo para atender, para fazer o melhor para a nossa população. E a nossa amiga Luciene, que está lá em Brasília, que é diretora do Sindax, está hoje representando as duas categorias, agente de saúde e agente da epidemiologia, dos vetos da PEC 22 e PEC 14, que trata do piso salarial e desagregação da profissão da categoria, das categorias. Então, um abraço, Luciene, onde você estiver lá em Brasília, você está representando muito bem o nosso agente de saúde, o nosso agente de endemias. Um voto de congratulação pela passagem de aniversário de Alvani e Josi. Mas mandar um abraço ao pessoal da Associação do Riachão do Gama, nosso amigo Romero, Jorge, moça de Livino, nossa amiga Patrícia, Luiz Cadete, Silene, Armando, Urbano, Genivaldo e família, Peronta, Cláudio, Orlando, Zé de Livino, Donzília, Valdemir, Josenildo, Norma, Josélia, Diogo e Diego, que estão fazendo, aproveitando da máquina que foi doada àquela comunidade, onde a nossa presidente de Janeira está gerindo com muita responsabilidade e prestando serviço à comunidade da Associação do Riachão do Gama. Mas queria pedir ao senhor prefeito que aqui nessa tribuna de hoje, quase que não se discutiu os problemas de São Bento do Una. Aqui vieram falar em política de capoeiras. Problema de São Bento do Una aqui está esquecido. Ano passado, todos os buracos da rua de São Bento tinham um vídeo. Se você vê a buraqueira que está do trevo da rua Nova até a maternidade, acabou o vídeo. Se você vê a população da zona rural que está clamando por água, prefeito. Meu telefone aqui tem mais de 20 pedidos de água da população da zona rural. Disseram aqui, há um mês atrás, deram voto de aplauso, que quando se pedia uma carrada de água, com 2, 3 dias, o pessoal recebia água. Vereadora Cícera, está com uma mensagem aí de uma senhora que faz 90 dias. Eu estou aqui com um bocado de mensagem de pessoas nos pedindo água, fora as que eu estou pagando para levar. A responsabilidade da água da zona rural, prefeito, é da Vossa Excelência. Então, contrate mais caminhões. Eu lembro que na seca que tivemos em São Bento, fizemos a parceria com os empresários. E todo domingo escolhemos uma comunidade para levar a carreata de água. Lá na Vila do Espírito Santo, o empresário que tanto maltrata aqui a oposição, na Vila do Espírito Santo foi 3 carretas de água esse final de semana. Porque se não tiver o empresário Zé Almeida para atender, aquela comunidade vai passar sede. Mas ele sempre atendeu. Faz mais de 14 anos que Zé Almeida atende esse povo, com água, com limpeza de barreiro,
com aração de terra, com silos e várias outras coisas. Comprou até uma máquina Patrol para fazer estrada. E eu vou começar a pedir a Zé Almeida Patrol, que já se faz 10 meses de governo desse prefeito. E ainda falta 40% das estradas para ser feita. E é porque tem 3 máquinas. Eu nunca vi demorar tanto para a recuperação das estradas de São Bento do Una. Aqui se falavam do cemitério municipal. Se você chegar em Queimada Grande, prefeito, o povo da vila de Queimada Grande não tem mais onde enterrar os seus entes queridos. Tem que tirar um para colocar o outro. Não vi vereador nenhum aqui se pronunciar. Mas um morador da vila de Queimada Grande, do povoado de Queimada Grande, me procurou essa semana. Pediu para que eu falasse para o prefeito tomar uma providência. Se vocês chegarem no cemitério de São Bento do Una, vocês vão ver o mato, o abandono. Aqui não veio ninguém falar. Vieram falar da campanha de Capoeiras. Se vocês chegarem no parque de exposição, estão colocando lixo e metralha no parque de exposição de animais. Se você chegar nos postos de saúde, tem reclamação de falta de medicamento. Aqui só vieram falar da eleição de Capoeiras. Se você chegar nos bairros de São Bento do Una, todos eles têm lâmpadas apagadas por mais de 2 meses. E não se toma providência. Se você chegar na Praça do Santo Afonso, essa semana eu estava fazendo vídeos de uma tuia de lixo e os bancos todos quebrados, tiraram a coberta e está lá abandonado. Os banquinhos no chão, já se abrindo buraco. Vereador aqui não veio falar isso não. Mas se você chegar lá no alto do Cruzeiro, tem um buraco aberto faz mais de 3 meses. São muitas e muitas reclamações dessa administração. Mas esqueceram tudo. Esqueceram tudo. E gostaria de dizer ao povo de São Bento do Una, fizeram aí um áudio esculhambando, maltratando a nossa ex-prefeita. Queria saber qual o problema que tem de se pedir voto em uma cidade. A nossa ex-prefeita é candidata a deputada estadual. E se aproximou da candidata Celina, lá em Capoeiras, para ter o apoio para deputado estadual, dando o apoio para a candidatura de prefeita, para ter o apoio de deputado estadual, para fazer por o povo de Capoeiras. Queria saber desses vereadores que me antecederam, que dizem aqui que dinheiro não resolve, quem foi que gastou dinheiro em Capoeiras? Esse povo tem uma ilusão. Nossa prefeita foi porta a porta, sim. E não maltratou ninguém. Pelo contrário, foi maltratada na rádio de Capoeiras. E agora foi maltratada em um áudio. Em um vídeo. Quer dizer que Capoeiras ninguém pode pedir um voto para deputado? Onde foi que já se viu isso? Continua, Débora. Continua, Zé Almeida. Fazendo bem ao povo de Capoeiras. Vai construir uma fábrica lá em Capoeiras, comprou uma propriedade lá, vai construir para dar emprego ao povo de Capoeiras. Que mal tem isso? Que mal tem Zé Almeida fazer o bem à população? Quero saber o mal que esse empresário já fez a alguma pessoa de São Bento do Una? Quero que um de vocês aqui digam. Todos eles já precisaram dele.
e nós temos vários vereadores. Todos eles já precisaram. Me diga o mal que ele fez a um de vocês aqui. Se vocês souberam o mal que ele fez a um São Bentense, deviam se ter vergonha quando uma pessoa de fora vir falar de Zé Almeida. Era para todos esses vereadores aqui estarem defendendo. Fale de outra pessoa, mas de quem faz o bem ao povo, não pode se falar. Se escuta. Se escuta esses deboches. Isso é para coisa sem futuro, sem necessidade. Ganhar uma eleição é uma disputa, um ganha e outro perde. Nós vamos estar lá para o ano pedindo voto para deputado de Capoeiras. Da mesma forma que fomos agora pedir para prefeito, vamos estar lá pedindo para deputado, para a nossa ex-prefeita Débora Almeida. Que mal tem isso? Será se é proibido? Será se vão esculhambar o empresário que faz o bem ao povo por querer fazer o bem a Capoeiras? Quem gastou mais dinheiro na eleição de Capoeiras, eu acho que não foi a candidata, não. Mas quero mandar um abraço ao nego do mercado, que não usou de tribuna nem de microfone para maltratar ninguém. Vi se pronunciando aqui ontem. E não maltratou. É dessa forma que tem que se aprender a se fazer política. O tempo de coronel acabou. Invadiram São Bento do Una sem dizer nada. Prejudicou os cachorrinhos que estavam em casa. Chegou uma pessoa reclamando aqui, deixa tanto na câmara. Os idosos, com fogos e mais fogos, fora de hora. Até 11h30 da noite, meia-noite, tinha fogos em São Bento do Una, perturbando os nossos idosos, perturbando as pessoas que criam os animais. Um abraço a todos e até a próxima quarta-feira, se Deus assim nos permitir.